Pois muito bem, o que que ninguém vai falar para vocês da Insider e dessas tech t-shirts? Eu tive uma da Last Store, que até parou de fabricar, que é o mesmo tipo de material, tudo igualzinho. E uma coisa que me impressionou era que todo mundo fala da Insider como uma camisa tecnológica, maravilhosa, mantém a temperatura, etc. E ninguém fala o básico. É quente. Não dá para comparar com o algodão. Eu boto uma camisa da Insider, por exemplo, como botava da Less, botei agora da Insider exatamente para ter certeza que não era uma questão de marca, e você percebe que é uma camisa que esquenta. E não é porque você está no sol, você está dentro de casa. Ela te traz conforto térmico? Sim. Mas se você estiver num lugar quente, como é o Rio de Janeiro, você vai sentir mais calor do que com uma camisa de algodão. Muito arriado! Então, isso daqui, assim, tem um problema envolvido. O que acontece? Ela dá cupom de 12% para todo mundo, né? Para tudo quanto é influência. E eles ficam falando o tempo inteiro da Insider, que recebe uma comissão gorda, tá? E, no final das contas, não falam uma coisa que é central. Do tipo, o seguinte, você vive em um lugar quente como o Rio de Janeiro, onde a sensação térmica é pesada, cara, sem brincadeira, isso não é camisa para isso. Tá? É uma camiseta que ela funciona muito bem do ponto de vista de conforto térmico, sim, né? Você fica mais confortável, ajuda ela a secar com o tempo e tem uma série de vantagens, como o material, né, que ela tem, que é bacana. Mas esse conforto térmico que eles apregou para cidades onde ela é uma cidade quente, não funciona desse jeito. Não é igual uma camisa de algodão. Uma camisa de algodão vai ser muito mais confortável no final das contas. Claro, se você for fazer uma atividade, correr atrás, etc., aí você vai ter outro efeito. Você vai suar, você vai ficar molhado na camisa de algodão e vai demorar para secar. Então ela ganha nessa outra parte, né? Ela demora menos a secar e ficar legal. Realmente não desbota, né? Eu não posso falar especificamente da Insider, mas a da Last Store eu tenho já há um tempo. Ela era muito mais barata do que a Insider, por isso que eu comprei na época. E agora, como não tem mais da Last, ela querendo ter umas outras cores e também quis testar o produto, comprei. De toda forma, para não mover assim, não dizer que não é a mesma coisa no fundo que outras pessoas, eu vou ter um cupom aqui embaixo que dá direito a R$100 de desconto na sua primeira compra. Gente, R$100 de desconto na sua primeira compra é mais do que os 12%, tá? Claro, você tem um, acho que o mínimo que você tem que comprar, mas só para ter uma ideia, né? Eu fiz uma compra que seria de 400, tive 100 de desconto, né? 100 de desconto de 400 vai dar 25% e não 12% como as pessoas dão por aí, né? Os influencers dão, é um desconto muito maior. Claro que como é um desconto de valor fixo, você precisa tomar o cuidado de primeiro fazer essa primeira compra com esse valor, com esse cupom, e segunda questão, você na hora que for aplicar ele, você não adianta fazer uma compra que vai aumentando de valor, porque conforme ela aumenta de valor, no final das contas você vai ter aí uma perda. Uma outra coisa que eu consegui na minha compra foi aplicar um cupom de cashback da Melius. Eu vou botar também o link da Melius aqui embaixo, que vai me dar um cashback também de 3,5% ainda. Então eu tenho os 100 reais de desconto, que deu quase 25% de desconto, deu 20 e pouco, porque era 400 quebrado, né? E além de tudo, ainda tive os 3,5 de rebate que eu vou ainda receber da Melius se tudo der certo, tá bom? Então fica a dica. Agora, eu não vou enganar vocês que nem os outros, dizendo que isso aqui é uma maravilha, que você no verão do Rio de Janeiro você vai ficar supimpa, numa boa. É uma camiseta que ela é quente comparada a uma camiseta de algodão. A vantagem é que ela ajuda a transpirar depois mais rapidamente, fica realmente mais confortável para depois que você sua e deixa de suar, beleza, show de bola. Mas uma camiseta de algodão, ela é termicamente mais confortável para ambientes muito quentes. Talvez por isso a maior parte dos influencers que eu vejo falando sobre isso sejam influências de São Paulo, onde a temperatura lá costuma ser um pouco mais amena. E aí esse conforto térmico também de você botar essa camisa e não sentir frio é super legal, tá bom? Se você gostou desse vídeo, deixa seu joinha, auxilia aí o canal, né, que a gente tá aí, o Pardaleve tá trazendo toda hora um vídeo novo. O forno de micro-ondas não para de apitar! Que é um chato pra caramba esse forno de micro-ondas, mas deixa seu joinha e se quiser tem esses cupons aí embaixo, né? Que são legais para você, legal para mim, todo mundo fica feliz, tá bom? Mas não vá cair no conto sem saber desse dado, entendeu? Não é uma camiseta para ficar fresquinho, tá bom? É isso, um abraço, até o próximo vídeo.